Digamos que este círculo represente US$ 1 milhão. Isto são US$ 10 milhões. Isto seria US$ 100 milhões. E é assim que seria US$ 1 bilhão. Jeff Bezos, o fundador da Amazon, tem um patrimônio líquido de 183,8 vezes este número. E onde está você? Você provavelmente tem um emprego agora. O mesmo que você conseguiu com o que estudou na universidade. Provavelmente você não economizou nada. Seu custo de vida é alto. Você sente que não está sendo bem pago. Você tem dívidas com seus cartões que você precisa pagar. Talvez você tenha estudado ou esteja estudando para obter um diploma que pode te levar a um bom emprego com esperanças de ter dinheiro. Você pode não ter economias, apenas dívidas irritantes que estão te sufocando. Riqueza, prosperidade, sucesso, tudo isso parece um sonho distante para você. Você se pergunta como eles fizeram isso, vendo todos aqueles milionários, bilionários, especialmente aqueles que chegaram lá tão jovens. Isso te incomoda e talvez te irrite. Você pode até pensar que eles pegaram algum atalho para o dinheiro, ou são muito inteligentes, ou que eles tiveram sorte e que você só tem azar. Você pensa nos seus sonhos, comprar aquela mansão, aquele carro esportivo, viajar ao redor do mundo, e você pensa que tudo será um sonho e nada mais. Você se dará conta que está dentro de um jogo fixo desde o início, e você está do lado perdedor. Mas e se eu te dissesse que você está errado? E se houvesse uma maneira de chegar lá? Uma equação por trás da riqueza? Uma ciência por trás de como funciona o dinheiro? O que você pensaria se não tivesse que abandonar aqueles sonhos de pagar a hipoteca ou viajar pelo mundo? Você me chamaria de mentiroso por dizer tudo isso. E eu te juro que não sou. E no final desse vídeo você verá que há um lado da moeda que você nunca viu. Mas eu te aviso que o caminho é duro, é difícil e está cheio de altos e baixos que você terá que superar. E obstáculos que eles não te contaram na escola e a sociedade ainda não sabe. E que fique claro que há muitos que não alcançarão o fim desta jornada. Mas para aqueles que conseguem chegar ao fim deste caminho, eles encontrarão riqueza além do que eles pensaram que alcançariam. No final estará a liberdade de nunca mais se preocupar pelo dinheiro. E então, você está preparado? O que você realmente pensa sobre o dinheiro? É algo pelo qual você trabalha? Você ganha? Você herda? É a raiz de todo mal? Você está desesperado por mais, não é? A verdade é que a maioria das coisas que você pensa sobre o dinheiro foi influenciado pelo ambiente onde você cresceu. Se você nasceu em uma família que não tinha muito dinheiro, possivelmente será mais inclinado a acreditar que a internet não serve para ganhar muito dinheiro. Ou talvez o extremo oposto, e decidas fazer tanto dinheiro como você nunca pôde, para não voltar a estar naquela posição novamente. O fato de que sua escola não te ensinou nada nesse tema não ajuda, e por causa disso, a maioria tem falsas crenças sobre o dinheiro que não vão te ajudar em nada nesta jornada. Fique comigo, porque vamos mudar a maneira como você viu o dinheiro durante toda a sua vida. Hollywood sempre teve o hábito de representar ricos e milionários como pessoas malvadas que apunhalam com espadas ou corruptas. Sou um bom, trabalhador. Mas eu não disse! Vai girar! A questão é, você aceitou esse estereótipo? Uma publicação recente do LTX mostrou que os ultra-ricos eram aqueles que tinham um patrimônio líquido de 30 milhões ou mais, e 68% deles conseguiram sozinhos, e a maioria coincide com essa conclusão. Warren Buffett se tornou um bilionário. Howard Schultz nasceu na pobreza. Oprah Winfrey nasceu na pobreza. Jeff Bezos se tornou um bilionário. Elon Musk tornou-se bilionário. Sarah Blackley fez uma fortuna. O que essas pessoas sabem que você não sabe? A verdade é que sua equação está errada. Você usa uma equação bidimensional que lhe ensinou que o dinheiro é igual ao salário que você ganha em um trabalho. E depois de certo ponto, obter emprego torna-se o único propósito de sua educação. Mas o que há de errado com isso? Você se pergunta. Vou supor que se você está assistindo isso, você quer ganhar muito dinheiro no menor tempo possível. E se esse for o seu objetivo, essa equação para ganhar dinheiro nunca funcionará. Todos nós temos um recurso valioso, o recurso mais importante para usar, e que se uma vez acabar, não haverá maneira de recuperá-lo. Esse recurso é o tempo. Em um trabalho normal, a quantidade de dinheiro que você ganha depende de quanto tempo você dedica-se a esse trabalho. Se você ganhar 20 dólares por hora,
e você trabalhar 40 horas por semana, levaria quase 24 anos para juntar US$ 1 milhão. Isso seria sem subtrair impostos ou despesas acumuladas ao longo de 24 anos. E não vamos esquecer da inflação, que faria você milhões de dólares menos valioso. A realidade é que com um salário de US$ 20 por hora, você será um milionário até ficar velho, vivendo limitadamente. E a maior parte desse recurso precioso chamado tempo terá passado entre os dedos, e ainda assim não seria uma grande quantia. Então novamente você se pergunta, como que essas pessoas tornaram-se milionários e bilionários sendo tão jovens? O que os tornaram tão diferentes? E a verdade é que eles realmente têm uma equação melhor que você. Tem uma maneira de entender o dinheiro que você ainda não entendeu completamente. Preste muita atenção agora. Pare de perseguir o dinheiro. Em uma sociedade capitalista, as regras do jogo são as seguintes. Você é pago em proporção ao seu valor percebido. E quem percebe o seu valor é o mercado, os consumidores da economia. O mercado é você, seus amigos, sua família, seus vizinhos, seu país. As pessoas reclamam que os jogadores de futebol ganham demais. Mas para que eles recebam milhões, é porque é um mercado de futebol, uma indústria. As pessoas valorizam o futebol em primeiro lugar, gastando dinheiro em equipamentos e mercadorias, e portanto o mercado do futebol está em alta demanda. Adivinha o que acontece com os jogadores que estão no topo de suas carreiras? Eles estão sendo bem pagos por isso, então não se trata de trabalhar duro. O zelador que soa e se cansa de trabalhar o dia todo, ganha muito menos do que o contador que trabalha atrás de uma mesa. Por quê? Porque o mercado percebe o valor do que o zelador faz, e é muito menor do que o contador. Não importa o quão duro o zelador trabalhe, ele pode ser substituído por qualquer um, já que não é difícil aprender a fazer o seu trabalho. E portanto, o mercado não lhe paga mais do que o contador. Pessoa esta que passou anos estudando números e pode salvar os seus clientes de pagar uma fortuna em impostos. Então, como aumentar o valor percebido? O que acontece com as pessoas como Elon Musk ou Jeff Bezos que têm o seu valor percebido tão alto? O primeiro passo para esta equação é muito simples. Se você quiser dinheiro, resolva problemas. Se você parar para pensar nisso, você se dará conta que quase todo o dinheiro segue essa premissa básica. Se você for resolver um problema, o dinheiro surgirá. Se for um problema de US$ 1 milhão, então a solução lhe dará milhões. Se for um problema de milhões, então a solução lhe dará bilhões. Pensem em todos os problemas que um site como a Amazon resolve. O incômodo de ir até uma loja, ter que esperar semanas por preço de entregas mais baratas, os preços e etc. E sem mencionar todas as outras empresas que a Amazon tem, e os problemas que essas empresas resolvem. Jeff Bezos resolveu um problema de US$ 1 bilhão e foi imensamente recompensado por fazer isso. Se você está perseguindo dinheiro, então você está errado. Quase parece paradoxal, mas se você quer dinheiro, não é dinheiro que você deve procurar. Você deve olhar onde há problemas, e mais importante, soluções para eles. E depois de encontrá-los, você pode fazer negócios em torno deles. Você se pergunta, espere, isso é tudo? Apenas resolva o problema e o dinheiro aparecerá? Assim terei que criar o próximo Amazon para ser rico ou Facebook? Você tem que estar brincando, não é mesmo? Eu nem sei como programar, não tenho dinheiro para começar algo dessa magnitude. Acho que não vale a pena. Se você quiser mais, amplie o seu pensamento ou comece com um problema. Sempre começa com um problema. Ouça o mercado ao seu redor. Observe as pessoas, o que elas gostariam que existisse. Qual o motivo das frustrações das pessoas? Observe as complicações. É um problema que você pode resolver? Ou é um problema que vale a pena ser resolvido? O último passo desta equação para a riqueza é encontrar uma solução escalável e eficaz. Que sua solução alcance uma grande quantidade de pessoas. Por exemplo, um restaurante não é escalável. Seria restrito à área local e alimentos dessa área. Mas uma franquia é mais escalável. E a sua solução é basicamente uma peça de software. Significa que qualquer um poderia fazer isso. Você pode escalar infinitamente online, sem a necessidade de se preocupar com coisas como os custos de produção ou envio. Enquanto tudo é feito virtualmente. É de muita sorte quando você encontra um trabalho com essa possibilidade de crescer. Mas tenha cuidado se a solução requer seu tempo de gerar dinheiro. Digamos que você é um professor de yoga que cobra R$ 200 por hora.
Parabéns, mas você criou apenas um trabalho comum disfarçado de negócio. Só há uma certa quantidade de aulas que você pode dar em um dia, e portanto sua renda é limitada. Mas se você criar aulas de yoga online disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana, você só tem que criá-lo uma vez. Isso sim é escalável. Uma solução deve ser escalável. Isso é fundamental. Não se esqueça que a automação também desempenha um papel importante. Sistemas e processos manterão seu negócio funcionando se implementado corretamente. Se há algo que você pode fazer em seu negócio, é terceirizar ou empregar alguém para fazer isso por você. Presumindo que se você está financeiramente bem, faça. Cuidar de tudo pode ser ruim, porque não importa o quanto você pensa que é melhor, sempre tem alguém que pode fazer um trabalho melhor do que você. Uma vez que você encontrou uma solução, você deve certificar-se de que todos possam acessar uma solução no mercado. E não é sobre o seu ego, nem sobre o que você é apaixonado. No mercado, não se preocupe sobre suas paixões. E agora que você tem seu negócio lucrativo e com ele sistemas de processos corretos em seu lugar, é hora de seguir em frente e colher o que você plantou. Existem dois caminhos prováveis que você enfrentará neste ponto: continuar com seu negócio ou parar e vender. Essa é a aquisição, o momento em que alguém compra a solução que você passou anos construindo. Um negócio como o Instagram sendo adquirido pelo Facebook por 1 bilhão, PayPal vendido ao eBay por 1.500 milhões, onde 165 milhões foram direto para o bolso de Elon Musk. Aqui está onde todo o esforço investido em sua empresa torna-se real. E se você optar por continuar administrando seu bom negócio, bom, há muitas razões pelas quais você vai querer fazer isso. Talvez você esteja apegado à sua empresa que você construiu, e você ama a sua empresa como um bebê. Talvez você pense que pode adicionar mais valor e venda no futuro por mais do que vale agora. Talvez os negócios funcionem passivamente em segundo plano para que você não precise fazer muito para mantê-lo funcionando. Ou talvez seja uma combinação dessas três coisas. De qualquer maneira, você resolveu um problema que o mercado queria resolver, e eles premiaram você enormemente por fazer isso. Se desde o princípio isso não é sobre o dinheiro, pagar a hipoteca, comprar seu carro dos sonhos, viajar pelo mundo sem ter que se preocupar com sua situação financeira, se essa é a liberdade que você busca para o seu destino, então não se relaciona com o dinheiro. É um sentimento, ou uma sensação, a liberdade de ser capaz de fazer o que quiser, quando você quer, sem ter que pensar sobre isso. A lição mais importante deste vídeo nunca foi sobre a natureza do dinheiro. Tratava-se apenas do único recurso valioso que todos nós temos. O único que nunca podemos recuperar. O tempo. Você dedica muito tempo a um trabalho que você não gosta, que não vale a pena. Sua vida é trabalhar. Voltar para casa, ver televisão, dormir, acordar e no dia seguinte repetir o mesmo ciclo até que você se aposente. Quantas horas mais de sua vida você vai passar nesse mesmo padrão? Ou talvez você esteja bem com essa realidade. Talvez você não tenha escolha a não ser continuar esse caminho no momento. E se esse for o caso, não se preocupe. O melhor que você obterá com esse vídeo será algum entretenimento e talvez uma mudança de perspectiva. Alguns de vocês entenderão o outro lado disto. O desejo de não precisar se preocupar com o dinheiro nunca mais. Preciso lembrá-lo de parar de perseguir o dinheiro. Persiga problemas e encontre a solução. Esta é a equação através da qual se encontra todo o dinheiro. Se você quiser a liberdade de nunca mais se preocupar com dinheiro, então a solução de problemas deve ser uma prioridade em seus meios de vida. Significa que você será feliz no final do caminho. Se você se sentirá satisfeito, só você poderá responder a essa pergunta. Mas se sua luta for significativa, saiba que vale a pena seguir em frente. Pelo seu sucesso e riqueza financeira, topo da mente.